Só na fraude o nove dedos volta. É, só na fraude. Isso mesmo. Mas se o Congresso aprovar e promulgar, teremos voto impresso. Temos não vai que ser, ter, se não vai ser uma caretada de um cidadão como esse daqui, que não vai ter voto impresso. Pode esquecer isso aí. Isso aí,